3 de março de 1969, a Marinha dos Estados Unidos criou uma escola para ensinar a elite de seus pilotos a arte do combate aéreo para formar, assim, os melhores pilotos de caça do mundo. Eles conseguiram. A Marinha a chama de Escola de Pilotos de Caça. Os pilotos a chamam de Top Gun. Dias atuais.